por isso que eu falo, a conexão, que vocês precisam, é que vocês falem com os americanos, conversem com as pessoas, tá? Porque ela falou assim, Diogo, minha filha vai se formar na faculdade, tá? E vai ter a graduação, você quer fazer a foto? Eu falei assim, antes dela falar, vai fazer a graduação, eu falei assim logo, eu faço as fotos. Fala galera, Diogo novamente, se inscreve nessa bagaça aí galera, mais uma sexta-feira, sextou galera, tô indo lá tirar foto, beleza? Tirar foto de uma graduação de uma menina americana, tá? A mãe é mexicana, mas a menina nasceu aqui, então a menina é americana, mexicana, misturada, o que você achar melhor, tá? Que você entender aí, tá? Ela é mexicana, americana e é misturada, e é isso aí. Então vou lá tirar foto, mas vou falar um pouquinho galera, sobre o que a galera tem em foco aqui nos Estados Unidos. Galera, eu converso mesmo com muita gente no Instacart, tá? Eu falo lá que tem um canal no YouTube, a galera lá me segue, tá? Se você não quiser me seguir também, maravilha também, tá? E eu pergunto lá qual é o foco da galera do Instacart, tá? Ou a galera do delivery, beleza? Então eu pergunto assim, pô cara, você tá focado em que aqui, tá? Qual é o seu foco aqui no delivery? Você vai ficar no delivery pra sempre? Você veio pra cá pros Estados Unidos focado em quê? O que você traz, tá na sua mente quando você vem pros Estados Unidos? Galera, eu quando vim pra cá, antes de falar deles, eu já tinha algo na minha mente, tá? Eu não queria vir na época que eu trabalhava na LG, tá? De evento, beleza? Eu era supervisor, eu ganhava bem, na época foi 2008, beleza? Eu ganhava bem, eu não queria vir naquela época, beleza? Mas eu vim por causa da minha ex-esposa. Ela tentou o visto 8 vezes, passou na 8ª vez o visto dela, tá? Mas eu vim junto com ela, mas eu já tinha alguma coisa em mente pra fazer. O que eu queria fazer? Eu queria receber os pacotes dos clientes, tá? Lá em casa e enviar pra vocês no Brasil. É o que eu já fazia antes, em 2008, tá? Eu mandava pra casa de alguém. Eita porra. Eu mandava o pacote pra casa de um americano, beleza? E o americano embrulhava e enviava pra mim. Esse era meu foco que tava na minha mente antes de ir pros Estados Unidos, beleza? E eu fiz acontecer, galera. Em 3 anos, tá? Minha empresa bombou, cresceu. Eu fiquei de saco cheio e fechei. Porque, galera, eu já tava ficando gordo, fazia dinheiro, tá? Mas já não tinha mais vida, tá? Era só trabalhar. Mas, galera, eu vim focado em alguma coisa. Eu nunca trabalhei pra ninguém, nenhuma loja, nenhuma cafeteria, nenhuma padaria aqui, galera. Sempre foquei no que eu tava focado, que era mesmo abrir minha empresa. E funcionou, beleza? Funcionou. Eu venci, beleza? Eu infelizmente fechei a empresa, ou felizmente, tá? Graças a Deus que felizmente eu fechei a empresa. Mas eu vejo, galera, muita gente aqui sem foco. Você vem pra cá focado em quê? Comprar seu PlayStation, comprar seu iPhone, que é o foco de todo mundo, é comprar um iPhone. Galera, isso aí é supérfluo, beleza? iPhone, PlayStation é supérfluo, beleza? Você vai chegar aqui, tá? Se você tá focado em comprar coisa, esquece. Você vai chegar aqui, você vai trabalhar tanto, mas tanto, que você não vai ter tempo para jogar videogame, beleza? Para tirar foto, beleza, vai comprar o iPhone, tá? Mas não vai poder tirar onda no Brasil. Só vai ter que ter o iPhone aqui, tá? E usar o iPhone aqui nos Estados Unidos, tá? Não tem, eu não levei meu iPhone pro 14 pro Brasil, beleza? Levei o iPhone 6, eu fui roubado no Brasil, tá? Em 3 dias eu fui roubado, o cara me revistou com a moto no Rio e me levou, beleza? Então, qual é o foco de você? Você vem para cá para quê? Ah, Diogo, eu quero ir com minha família, mas você vem para fazer o quê? Você já estudou alguma coisa? Você já verificou alguma coisa, você e sua esposa, ou você sozinho? Por que que eu digo isso? Eu vejo muita gente aqui, muita galera, muita. As pessoas aqui não têm foco, tá? Vocês vão entender, não tem foco, tá? As pessoas aqui acabam entrando em depressão, engordam, não querem fazer mais nada, não faz amizade, tá? Não faz amizade, beleza? Não faz amizade. Por que que eu falo pra fazer amizade? Mas não com brasileiro, tá? Não com brasileiro. Essa menina que eu tirei, que eu vou tirar foto agora, tá? Em Long Beach, aqui em Los Angeles, tá? Lembra que eu tô de camisa polo, bonitinho, não tô de camisa de sem manga, né? Essa menina que eu vou tirar foto é filha de uma menina do mercado aonde converso com as pessoas. Por isso que eu falo, a conexão que vocês precisam é que vocês falem com os americanos, conversem com as pessoas, tá? Porque ela falou assim, Diogo, minha filha vai se formar na faculdade, tá? E vai ter a graduação, você quer fazer a foto? Eu falei assim, antes dela falar, vai fazer a graduação, eu falei assim logo, eu faço as fotos. Ela nem acabou de falar, eu já disse, eu já faço as fotos. Esse é o lance que vocês precisam se focar, tá?
abrir, galera, o seu leque, o seu inglês. Foca no seu inglês, tá? Foca em você conversar com os americanos, porque os americanos, galera, não choram em dinheiro, tá? Aqui em Los Angeles, você falar, minha esposa cobra 1.300 lá no personal training. Pra minha esposa, parece que é muito, tá? Mas pro americano que é rico, que trabalha com televisão, com cinema aqui em Hollywood, galera, 1.300 não é nada por mês, beleza? Ela cobra lá 1.300, 1.400 dólares, galera. E aí você fala assim, aonde que eu assino o cheque? É só isso. Então, é o que eu digo pra vocês. Vocês precisam abrir a boca de vocês. Ah, Diogo, eu não sei inglês. Começa a estudar. Qual o foco de vocês aqui? É só trabalhar com delivery até você morrer? E se delivery acabar? Você tem que ter uma profissionalização em alguma coisa de outra área. Não fica só dependendo, galera, de Instacart, de DoorDash, tá? Não fique só esperando, galera, cair do céu para alguma coisa acontecer. Tá no mercado? Seja gentil, dê bom dia, comece a ter conexões com as pessoas. Eu falo, galera, com todo mundo do mercado, com todo mundo. Do gerente, tá? Até, galera, o cara que limpa no mercado. E eu falo isso, e eu falo com essa menina que é de um outro mercado que eu trabalhava, que era do Instacart, do Costco, tá? Essa menina aí, essa Glory, tá? Ela é uma na coroa, ela é até bem bonita, até. Eu falo com ela todo dia, eu dava um abraço nela, como é que você tá? Bom dia. E um dia ela falou assim, pô, eu quero fazer as fotos da minha filha da graduação. E lá tô eu. Vou lá tirar 400 dólares em 2 horas de trabalho, galera, porque eu converso com as pessoas, tá? Muita gente aqui prefere viver no meio dos brasileiros. É o maior erro que você faz. Se você vem pra cá, pelo amor de Deus, esquece português, esquece o Brasil, tá? Os seus amigos no Brasil são mais importantes que as amizades aqui nos Estados Unidos. Aqui ninguém vale nada, é tudo de pau de jararaca. O nego aqui te dá banda direto, tá? Até os americanos aqui já me deram banda já. Imagina o bando de brasileiro. Então, o que você vem fazer nos Estados Unidos? Você está focado em quê? Tá? Eu recebo muita gente perguntando, Diogo, e você aí é personal trainer? Beleza? Começa a estudar quando chegar, tá? Não fica pensando, ah, não vou estudar agora não, eu vou fazer dinheiro. Galera, eu consigo editar vídeo, fazer vídeo, que nem eu estou fazendo agora. Eu consigo fazer dinheiro no Instacart. Eu chego em casa e não vou malhar. Galera, eu consigo fazer tudo em 24 horas, tá? Não tenha desculpa que você vai falar, ah, Diogo, eu não consigo fazer. Você consegue fazer sim. Você só tem que ter consistência, tá? No seu foco. Eu tenho conversado com um amigo também que tá ilegal também, tá? E ele falou assim, Diogo, eu tô namorando uma brasileira. Eu falei assim, pô, cara, mas maravilha, né? Mas ela tá legal, né? Ela tá legal, né? Pra te ajudar, né? Ele disse, não, ela não tá legal, não. Eu falei, cara, meu Deus do céu, tu tá ilegal aqui já há 10 anos, mais ou menos. Ele tá doido pra ir pro Brasil pegar o green card dele. Tá doido, velho, tá doido pra ir no Brasil. Mas qual é o foco dele? Ele vai namorar uma brasileira, porque ele não quer namorar uma americana, tá? Porque a americana é um pouco mais fria, beleza? Mas existe pessoas e pessoas. A minha esposa, galera, é americana, beleza? Mas o sangue dela é de latina. Então eu tenho carinho, galera, eu tenho beijo, tá? Eu tenho uma porção de coisa que o brasileiro dá e a minha esposa também me dá. Então, qual o foco de você? Você vai ficar aqui para sempre namorando uma brasileira ilegal e você também ilegal? A que ponto você vai chegar? Qual o ponto de vocês dois? Você vai perder tempo, beleza? Porque eu digo para vocês, galera, casamento aqui não dura, tá? Eu já tive 2 aqui casamentos, tá? Um casamento de verdade e uma minha outra menina que eu namorei também por anos, galera, por anos. Casamento aqui não dura se você não tiver o green card, galera. Eu digo para vocês porque eu já sofri isso, tá? Eu tenho amigos, tá, que já sofreu isso. Eu já, galera, conheço muita gente que veio para cá casado, tá? E descasaram, divorciaram, desquitaram, tá? Porque não tem como ficar os dois ilegais, porque não tem, galera, para onde, não tem norte, não tem rumo. Vocês vão ficar ilegais. E aí, o futuro, vocês vão fazer o quê? Trabalhar que nem um condenado, porque vocês não vão se aposentar? Esse é o futuro do meu amigo. Ele vai casar com a brasileira, tá? Ambos ilegais. E aí, vai fazer o quê? Vai ter que trabalhar até o final da sua vida, porque você não vai ter aposentadoria. Você parou para pensar? Por isso que eu pergunto, qual o foco de vocês? Você tá focado em quê? Você vem para cá para quê? Você já fez planos de alguma coisa? Galera, escreve no papel, tá? Escreve no papel e fala, eu vou fazer isso,
tá? Deixa no papel anotado, beleza? Eu quero fazer isso, beleza? No começo é difícil, tá? Mas eu, galera, eu comecei do início, tá? Sem preguiça, tá? No começo é difícil, mas você pode conquistar, tá? Você pode conquistar o que você quer conquistar, mas não deixa de focar em alguma coisa, nem que você seja, galera, você tá focado em limpar chão, tá? Você não quer trabalhar com aplicativo, você quer limpar chão, tá? Você quer começar limpando o chão, depois você quer ser gerente na loja que você limpa o chão, mas escreve no papel, tá? E sempre fale coisa positiva, tá? Eu conheço muita gente, galera, que só reclama o tempo todo. Eu fico assim, Jesus do céu, nunca vai andar pra frente. Esse que só reclama, talvez não ande nem pra trás, beleza? Porque é difícil andar pra trás. Tem que ser muito burro pra andar pra trás nos Estados Unidos. Porque você consegue fazer um dinheiro mesmo reclamando. Mas se você reclama o tempo todo, no ruim, você vai ficar parado no mesmo lugar. Porque não tem como dar errado aqui nos Estados Unidos, tá? Mesmo que você seja o mais jegue, o maior petista, tá? Você consegue fazer dinheiro aqui nos Estados Unidos, tá? Se você reclamar muito e não correr atrás, você vai ficar parado na mesma posição. Olha aí, galera. Um dia de trabalho eu vou tirar $400. Um dia de trabalho, beleza? O que eu vou fazer com $400? Eu vou pagar uma parte da minha lente que eu comprei de $3.000, beleza? Então, se eu tirar mais 10 fotos no mês, galera, eu pago a minha lente, galera, antes do meu parcelamento vencer. Digo a vocês, não fique esperando cair do céu, tá? Comece a conversar com os americanos, tá? Comece a conversar com as pessoas, tá? Comece a conversar com os gringos, beleza? Vamos falar gringos em geral. Gringo, pra quem não sabe, são as pessoas que a gente fala que as pessoas que moram fora e vão no Brasil visitar. Comece a conversar com os gringos, cara. Abra conexões com os gringos. Por isso que eu falo, os amigos da minha esposa também são os meus amigos, beleza? É difícil, tá? A gente pensar junto, tá? O americano do brasileiro pensa totalmente diferente, beleza? Às vezes eu falo alguma coisa, beleza? Eles não entendem do jeito que eu falo, do jeito que eu traduzo, galera. Não é o jeito que ele entende, tá? Na minha língua, beleza? Eu falo alguma coisa em português e traduzo para inglês. Ele não entende, porque ele nasceu aqui, tem uma cultura diferente, tá? E o brasileiro nasceu no Brasil, tá? E tem outra cultura. Às vezes quando eu traduzo, galera, eles ficam assim, o que você falou? Aí minha esposa vai e traduz para eles. Eles, ah, entendi, entendi. Entendeu? Mas tem muita coisa, galera, que você tem que aprender. Andar com os amigos, se você casar com uma americana, faça a galera conexão com os amigos, da sua esposa americana, do seu amigo americano. Porque o americano, galera, às vezes ajuda. Eu já tirei foto de casamento da amiga da minha esposa por duas vezes, tá? Eles me pagaram uma vez esse jogo. Você é fotógrafo, né? Quer tirar foto pra mim? Galera, porque me conhecia e confiava no meu trabalho. Eu fui lá e fiz. Por duas vezes eu fiz dois casamentos sozinho, tá? Por duas vezes eu fiz dois casamentos sozinho. Então, foca em alguma coisa. Não fica lá falando pra mim, ah, não sei o que eu vou fazer. Claro, você tem que ter alguma coisa na mente, alguma coisa em foco pra fazer. Você não pode só ficar esperando cair do céu ou ficar engordando com depressão, tá? Vai, galera, vai. Começa a caminhar, a malhar. Isso vai te tirar, tá, desse estado que você tá aí, estado parado, estado de marcha ré, qualquer coisa, galera. Vai, eu digo pra você, se vocês caminharem, pelo menos caminharem por dia, 50 minutos, vocês vão ver como é que a vida de vocês vai mudar. Não tô nem falando pra malhar, hein? Tô falando pra vocês caminharem, tá? Caminha rápido, tá? Vocês vão ver como é que a qualidade da vida de vocês, do humor de vocês, tá? Do jeito que vocês pensam, galera, vai mudar, galera. Se você mexer com o seu corpo, galera, muda também o jeito que você pensa na mente. Eu sei, eu falo por mim, que tem vezes que eu tô pra baixo, que eu tô desanimado. O que que eu faço? Eu boto meu short, eu coloco meu tênis, galera, e eu vou correr na rua. E quando eu acabo, galera, é a melhor coisa que eu sinto. Aquela sensação, tá, que eu cumpri o que eu tava fazendo, e aquela alegria também de ter suado. Eu sinto uma outra pessoa, uma pessoa muito mais alegre. Então foca, que eu falei, foca bem pra cá, focado em alguma coisa. Não fica só, ah, que eu vou fazer delivery, beleza? Ah, Diogo, eu não sei como é que faz pra cadastrar o IT number. Galera, vai nos mercados onde você vê brasileiro e fala assim, como é que tá a tua conta? Você conseguiu cadastrar seu IT number? Você tem um IT number? Abre a boca. Quem tem boca, galera, vai arruma. Então foca em alguma coisa, é o recado que eu deixo pra vocês. Porque se vocês não focarem, galera, se vocês não casarem com alguém, não vai casar com ninguém ilegal, pelo amor de Deus. Eu sei que brasileiro gosta de namorar brasileiro por causa do carinho, por causa do amor.
Mas pelo amor de Deus, pensa em você primeiro, tá? Pensa em você. Casa com uma família mista, tá? Tem várias pessoas iguais a nós, tá? Vários americanos iguais a nós, que dá carinho, que segura a mão, tá? Que dá beijo, galera. Então, pensa em você, tá? Pensa em você, na sua família que tá no Brasil, que quer te ver, tá? Para de falar assim, ah, ela vai me dar, é brasileira, ela também tá ilegal, que se dane, a gente vai ficar do mesmo jeito. Eu digo pra vocês, vocês vão terminar depois de um ano. Fazer o que aconteceu comigo nas duas vezes, beleza? Não dá pra segurar dois ilegais na mesma casa, não dá. A não ser que seja uma família muito unida, beleza? Mas no futuro, galera, vai ter que trabalhar até o final da morte, porque não tem como se aposentar, não tem como se aposentar. Ou se você fizer aí, galera, ou se vocês fizerem aí um investimento em alguma coisa, poupança, beleza? Negócio do tesouro aí, tesouro nacional, botar dinheiro lá. E aí sim, mas a maioria daqui não faz nada disso. Não junta dinheiro, não foca no junta dinheiro, não foca em nada, não casa com ninguém, não vence, tá? Não vence. E muitas vezes está reclamando. Então eu digo pra vocês, foquem na vida de vocês. Se você tá solteiro, Tinder, Match, qualquer site de relacionamento, se inscreve lá. O Daniel Queiroz, um amigo meu, chegou aqui tem 7 dias, galera. 7 dias, chegou. Então, ele é bodybuilder também, tá lá em São Francisco. Daniel, parabéns. 7 dias ele já tá no Tinder, tá? Solteiro, moleque, é boa pinta, moleque. Diogo, já tô no Tinder. Ele perguntou, Diogo, quais são os aplicativos? Eu passei pra ele lá. Pam, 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 ó. Aplicativo de relacionamento. Ele já entrou 7 dias, tá lá em São Francisco. Já tá fazendo Nordeste, mas qual é o foco dele? Ele quer fazer personal training, ele quer participar em concurso da FBB e FBB, da de bodybuilding. Então, vem pra cá que nem ele tá fazendo. Já vem já com o olho já como? Focado, né, velho? Focado, velho. Com aquela lupa já no foco, beleza? Fica a dica, galera, se inscreve no canal, não deixa de focar. Senão aqui, galera, a vida passa muito rápido. E quando você vai ver, você já vai estar com 40, 50 anos, 60 anos. E não vai ter nada, tá? Não vai ter nada. Valeu? Um abraço, tamo junto. Valeu.